Olá pessoal, aqui é o André e vamos a mais um vídeo. As cifras dos primogênitos é uma moeda introduzida no patch 9.2 e que será usada para realizar pesquisas no console de cifra, que é um dos novos sistemas do jogo. Ela é obtida ao realizar quests diárias, abrir baús e matar raros no mapa de Xerath Mortis. Quanto mais cifras coletarmos, mais pesquisas podemos realizar, podendo assim ter acesso a outros conteúdos como a Forja dos Mascotes e montarias. Esse vai ser um vídeo rápido ensinando como você pode aumentar em 50% o ganho dessa moeda ao realizar todas essas ações no mapa. Bora lá! Bom galera, o primeiro passo é você vir aqui no seu console de cifra e bem na segunda linha pesquisar a compreensão do Altoniano. Isso vai custar 160 cifra dos primogênitos e vai ter um tempinho de espera aí até que essa pesquisa seja concluída. Após a conclusão dessa pesquisa, você vai perceber que vai aparecer uma quest no seu mapa. No caso, uma quest chamada Círculo Quebrado, bem nesse local aqui, que vai ser dada pela Hanoa a Exilada. Isso aqui, gente, é uma cadeia de quests bem legal, muito simples de ser feita, bem intuitiva. Só vai seguindo os NPCs, fazendo o que eles pedem até a conclusão, beleza? Após completar toda a cadeia de quests e ajudar esses carinhas aqui, eles vão aparecer nesse local aqui, gente, em frente à Gruta dos Exilados. O Olha Manu, ele vai passar a ser um NPC de venda. E entre as coisas que ele vende, a gente vai ter a ferramenta de análise de cifra improvisada, que é um item vinculado à conta da Blizzard e que ao usar aumenta em 50% as cifras que você pega, não é? Nesse mapa. Então isso é muito bom para ajudar nas pesquisas ali no console de cifra, ajuda muito na progressão. Entre outras coisas que ele vende, tem brinquedo, tem receita de culinária, tem o baú de Oleia, que até o momento, o que a gente sabe sobre esse baú é que em algumas vezes ele vai dar 3.5k de gold, quase tipo os baús de Paragon. Às vezes ele vai dar os reagentes para a gente craftar as montarias, entre outras coisas, tá? Inclusive cosméticos. Ele vai custar 700 cifra dos primogênitos. O que a gente sabe é que provavelmente isso aqui vai ser um modo de você gastar as suas cifras dos primogênitos depois de você completar todas as pesquisas lá do console de cifra, beleza? Mas esse cara aqui vai vender isso aqui vai ajudar muito a gente no jogo. Bom, era isso pessoal, espero que tenham curtido esse vídeo, espero ter ajudado vocês. Dica de ouro rápida, porém muito importante, até porque na hora de você decidir o que você vai upar no seu console de cifra, é interessante upar isso justamente para ter um acréscimo no ganho da moeda mais à frente. Então vale muito mais a pena você focar nisso antes mesmo de você focar na forja, por exemplo, das montarias. Enfim, agradeço a presença de todos, não esqueça de deixar seu comentário e até o próximo vídeo.